Boa noite, clientes e amigos do Guarani Autopeça. Peço desculpa aqui por estar sem blusa, mas é porque está fazendo muito calor. Dando um giro aqui pela loja, ó, rapidinho, não fiquem tontos. E focando aqui, ó. O que temos para hoje? Mais outra carenagem para dar uma restaurada aí. O nosso cliente já pagou antecipado e a gente vai dar aquele tratinho. Se não for hoje, amanhã vocês vão ver como ficou essa peça, ok? É o que temos para hoje no Guarani Autopeças.